é um assunto, não é novo, porque acontece invisível aos olhos, inclusive das mulheres. E a gente, através da Defensoria Pública, que fez uns eventos sobre essa conscientização, a gente, junto à vereadora Rogéria, que já deu entrada no projeto de lei, está trazendo à tona agora isso, para que as mulheres tenham consciência da sua, dos seus direitos, da sua qualidade de vida na hora tão importante que é ter o filho. Enquanto a lei está para ser aprovada, ela pode reclamar pelo ato da violência, né? Então, isso aí já é lei, a violência contra a mulher. Mais uma vez, a lei aprovada, que a gente tem certeza que vai ser aprovada, ela vai ter todos os direitos e tudo garantido, e ela vai poder reclamar no Ministério Público, vai poder ter o apoio da Defensoria Pública, inclusive da área legislativa.